Giovanni, Matheus, Lequinho, Giovanni, Diego, Robson. Beleza, gente? Pois é, esse cenário tá diferente, o Gabriel aí, ó. Tô aqui no escritório da garotada aqui, do pessoal do Old Filme, do Léo, do Pedro. Eu tenho gravado uns vídeos meus aqui, esses vídeos vocês têm visto no meu feed. Tanto no meu IGTV, no meu feed, lá no meu canal do YouTube também, a gente tem gravado aqui. Regravei as aulas do curso Guitarra Expressiva aqui também, justamente por ter esse ambiente legal, a iluminação. Ó, meu monitor, aquela do meu home studio, tá aqui, ó, trouxe pra cá, os moleques estão quase... Não tô nem querendo devolver mais, ela tá aqui do lado. Enfim, tô quase morando aqui, tô quase habitando aqui. Mas enfim, hoje, na live de hoje, eu queria falar sobre alguns detalhes muito importantes, assim, da nossa tocada. Queria trazer algumas coisas interessantes para vocês que eu vejo, que eu enxergo como coisas importantes para nós guitarristas, coisas importantes para a gente aplicar no nosso estúdio, para a gente aplicar na nossa tocada. São detalhes muito pequenos, mas são detalhes que fazem muita diferença. Eu costumo, para falar sobre esse tipo de assunto, eu costumo falar sobre fazer uma comparação com um bolo, né? Se você vê um bolo pronto, um bolo assim, com glacê em volta, né? Aquele bolo branquinho, que em cima ele é todo retinho, todo redondinho assim em volta. Bolo perfeito, assim, sem nenhum machucado, todo lisinho. Você vê o bolo, você fala assim, nossa, que bolo lindo. Todo branquinho em cima de uma mesa, assim, ornamentada. Mas aí se você vê o mesmo bolo com uma cereja em cima, só uma cerejinha, é completamente diferente, porque é um branco, assim, lindo, muito bem feito, muito bem preparado, mas com uma cerejinha ali em cima, né? Então essa cerejinha é interessante porque é um negocinho desse tamaninho, um detalhe, mas, cara, aquela cerejinha... Deixa a parada, dá um destaque, dá uma diferença, só que fica minimalista, sabe? Fica sutil. É um detalhe muito pequeno. Nota-se que tipo, o bolo continua branco, ele continua lisinho, bem feito, mas aquela cerejinha em cima do bolo faz toda a diferença. E eu acredito muito que pra gente que é músico, não só pra gente que é guitarrista, mas pro músico assim no geral, existem detalhes assim no nosso jeito de tocar, principalmente, que fazem toda a diferença. E aí vão influenciar o nosso timbre, vão influenciar a nossa tocada, influenciar tudo, toda a estética, toda a parte estética do nosso som. Na verdade, eu acredito muito que isso está muito relacionado a tudo, né? Não só a música, né? Mas a vida também, sei lá, o jeito que você se relaciona com algumas pessoas. Às vezes você é caracterizado, você acaba sendo marcado por algumas pessoas pelo teu jeito de cuidar das pessoas, de se retratar com as pessoas, sabe? Às vezes você é um cara que é meio grosseiro, você é um cara que é muito paciente. Então, esses detalhes que às vezes, dependendo de algumas situações, podem ser detalhes muito pequenos. Mas às vezes a experiência com umas pessoas e outra podem ser completamente diferente numa situação muito parecida. Então, eu acredito sim que detalhes fazem muita diferença. Por exemplo, eu fiz uma live, se eu tivesse com essa luz aqui desligada, essa luz azul, seria completamente diferente, é um detalhe. Ô, Léo, como é que faz para desligar isso aqui rapidinho e a gente ligar de novo? Vou desligar para vocês verem. Ó, você vê que essa luz... Ó, Léo vai desligar aqui, ó. Não é uma luz que, tipo, tá iluminando tudo, né? Eu tô sendo iluminado por outra luz, mas aqui vocês estão vendo uma coisa. Agora liga aí, olha essa diferença. Ó, é completamente diferente, sacou? A estética muda muito. Pode sentar. Já tá me ajudando aqui. Sacou? É um detalhezinho que faz toda a diferença. E quanto mais a gente se preocupar com esses detalhes, o nosso som ele vai ganhando, falando da guitarra, falando de música, o nosso som ele vai ganhando um nível diferente, um nível mais profundo, um nível de detalhes, de riquezas, que às vezes essas riquezas a gente consegue perceber e consegue notar e consegue construir o nosso som também com detalhes. Isso é muito interessante.
Valeu, galera, tamo juntos. Ó, no final, eu vou abrir pra pergunta aqui. Eu já vi que tem gente querendo fazer solicitação aqui pra entrar na live. Dependendo de como for, de repente eu coloco alguém aqui pra gente trocar uma ideia, tirar dúvida, beleza? Outro já fez aqui solicitação. Se você tiver alguma dúvida também, eu vou estar lendo aqui, mais ou menos, aqui nos comentários, mas qualquer coisa deixa nessa caixinha de pergunta que está bem aqui embaixo. E aí, falando sobre esses detalhes que são importantes para o nosso som, né? Esses detalhes que são mínimos, mas que fazem toda a diferença, e é claro que vale lembrar que a gente não pode ser feito só... O nosso som, ele não pode ser construído, não pode ser embasado só com detalhes, né? A gente precisa de coisas sólidas. Eu acredito muito que os detalhes são uma parte superficial. Uma parte assim, que por mais que tenha muita evidência na prática, quando a gente vai tocando, detalhes que trazem muita diferença no nosso som, às vezes só saber os detalhes não é suficiente para você tirar um bom som, né? Detalhe é como se fosse uma segunda página. Tipo assim, tu chegou, tá estudando desde pequenininho, tu precisa saber a alfabetização, precisa fazer aquelas continhas básicas, depois você começa a fazer equação de segundo grau, depois você chega no ensino médio. O ensino médio é muito legal porque você aprende muita coisa importante para a vida, para um pré-vestibular, para você entrar na faculdade e tal, mas nada disso é suficiente se você não tiver passado pelo aquele início, né, de quando você era novinho. Então é meio que isso, detalhe é uma coisa que a gente constrói, só que é uma coisa para um nível diferente. E eu separei algumas coisas aqui, separei quatro questões interessantes, e se for lembrando de outras aqui, eu vou citando, mas algumas coisas são muito interessantes. E eu queria mostrar para vocês algumas delas. Por exemplo, vibrato. Vibrato é uma coisa muito legal, né? Porque a gente aprende a improvisar e a gente aprende a escala. Por exemplo, se a gente vem em dó maior, a gente aprende... Por exemplo, deixa eu pegar uma backing track aqui para exemplificar isso. Fala Rai, beleza? Digam aí se... Tá baixo demais, tá? Vocês falem aí se tiver... Oi? Bom, se tiver alto ou baixo, vocês falem aí. Por exemplo, quando a gente começa, a gente aprende com isso aqui. Aprender a improvisar, aprender a fazer vibrato, mas eu queria falar sobre uma questão muito interessante dentro de vibrato, dentro desse assunto de vibrato, que eu vejo alguns guitarristas fazendo, alguns alunos também, e eu sempre tento dar um toque assim interessante para melhorar a estética. Eu vejo muitos guitarristas fazendo isso aqui. É claro que eu tô falando sobre isso aqui, que é um assunto mais subjetivo de estética da música e tá muito relacionado ao nosso gosto. Então eu vou falar da minha experiência, do meu ponto de vista. E aí vocês podem carregar isso para vocês e fica a escolha de vocês. Mas, por exemplo, eu vejo muitos guitarristas fazendo isso aqui, ó. Assim que você toca a nota, você já mete um vibrato muito agressivo. E o vibrato, eu aprendi uma coisa com o professor, que o vibrato, ele precisa ser como... Ele precisa nascer da nota. Isso é uma perspectiva interessante que muda o nosso jeito de pensar e muda, consequentemente, o nosso jeito de aplicar o vibrato. O vibrato, quando ele nasce da nota, ele soa muito mais natural. Deixa eu mostrar pra vocês, dar um exemplo com a backing track. Coisa seria fazer isso aqui, ó. Fechar tudo. Uhum.
Vocês conseguiram notar alguma diferença? O vibrato, quando ele nasce da nota, a gente toca a nota, deixa a nota soar e aos poucos a gente vai colocando o vibrato. Isso muda a estética da parada, porque olha a diferença, ó. Vou mudar a chave aqui, ó. Agora olha só. Percebe que soa diferente? Você toca, ó, e começa, ó. Olha como é que ele começa a brotar da nota, né? Como se fosse... Sabe quando você tá tocando o... Fala, Danilão, beleza, hein, meu irmão? Que bom ter você aqui. É... Sabe quando você tá tocando guitarra e aí você vira... E você vira a guitarra assim pro amplificador e começa a vir aquele harmônico do captador de frente pro amplificador. Então, ele não acontece do nada. Tipo, você toca e ele começa a aparecer. É uma coisa gradativa que vai nascendo ali junto com a nota. Então, o vibrato, quando a gente consegue atingir esse nível de vibrato, é muito interessante, né? Ele fica mais suave e ao mesmo tempo ele fica mais profundo, né? É claro que isso também é muito voltado para um tipo de tocada, para um tipo de situação. Às vezes, quando você está tocando uma coisa muito rápida, muito nervosa, uma coisa mais rock and roll, por exemplo, você tende a vibrar a nota com um pouco mais de intensidade, com um pouco mais de vigor, e isso vai, claro, te levar para uma outra perspectiva, para um tipo de sonoridade. Mas saber fazer isso aqui é interessante. Eu sempre gosto de falar que quando a gente consegue ter intimidade com o instrumento, é quando a gente consegue fazer duas coisas. A primeira delas é quando a gente consegue pegar as técnicas, seja as que a gente consegue fazer bem ou as que a gente consegue fazer mal e tem dificuldade, quando a gente começa a mergulhar dentro delas e a gente começa a dominar. E quando é que o domínio acontece? Quando a gente descobre quais são o máximo ou todas as dificuldades, quais são os desafios dessa técnica ou desse estilo de tocar, e aí você encara esses desafios que são duros para você até que você persiste e consegue passar por eles. Aí você vence, aí você tem experiência, tem domínio. Porque o cara que domina não é o cara que, na sorte, acertou e conseguiu tirar um bom resultado, mas é o cara que olha para a situação e ele já sabe o que tem que fazer. E a gente só consegue fazer isso quando a gente quebra bastante a cara, né? É igual na vida. Na vida a gente consegue ter sucesso nas coisas quando a gente tem experiência, quando a gente já errou e depois a gente acertou e aí a gente aprendeu. Às vezes a gente aprende com os erros de outras pessoas, às vezes a gente aprende com os nossos próprios erros, e na música não é diferente. A gente essa parte de errar, de experimentar, de às vezes quebrar a cara, é importante para que a gente absorva as experiências que aquelas dificuldades vão nos dar. Então só assim a gente consegue dominar esse assunto. Então, se a gente está falando de vibrato, vocês viram que eu falei de dois tipos de vibrato, né? Um vibrato mais, um pouco mais agressivo, que ele é um pouco mais enfático, ele acontece rápido. E um vibrato um pouco mais suave, que ele nasce, né? Ele tem uma, sei lá, esse vibrato geralmente, quando é tocado em músicas assim mais suaves, ele me encanta muito. É um vibrato que tá sempre presente nos guitarristas que eu sempre ouvi, e de tanto ouvir assim eu acabei absorvendo isso pra mim e falei, mano, eu vou insistir nisso aqui.
E tô desenvolvendo sempre, né? A gente precisa sempre, sempre desenvolver isso. Ó, o Raul, o Colombini acabou de falar aqui. O Raul é um cara que tem um vibrato bonito. É um cara que sabe fazer isso bem. É um cara que poderia estar aqui falando sobre isso. É um grande brother meu. Uma outra coisa importante pra gente que... A gente falou de vibrato, né? Se você entendeu, se você curtiu, coloca aqui, vibrato. Coloca aqui, digita aí, ó. Só pra eu saber se você tá conseguindo entender, se a explicação tá clara. Se você não entendeu alguma coisa, eu volto, eu dou uma recapitulada. Mas se você entendeu, se você tá curtindo, você digita aí, ó. Vibrato, vibrato. Faça isso só pra eu entender que tá tudo certo, que vocês estão conseguindo entender o que eu tô falando. Porque a ideia é trazer conteúdo pra vocês e tentar ajudar de alguma forma. Então coloca aí, vibrato. Show. A outra coisa que é muito, muito interessante da gente falar é sobre o timing da nossa tocada. Isso é muito interessante, né? Eu sempre falo para os meus alunos que existem três tipos de tocada em relação a timing. Primeiro é adiantado, antes do tempo. Segundo é tight, preciso, cravado no tempo. E o segundo é laid back, é atrasado. Então, recapitulando. Primeiro, adiantado, cravado no tempo, preciso, e laid back, atrasado. E eu costumo dizer também que desses três aqui, é interessante que a gente use dois e jogue fora o primeiro, que é adiantado. Quando a gente toca adiantado, a gente soa meio desesperado, meio afobado, meio ansioso. Você pode perceber que os grandes guitarristas, eles não tocam muito adiantado, sabe? Não tem costume. Na verdade, tô falando das minhas referências, né? Os caras que eu curto, eles têm um tempo muito definido. Então, são provavelmente pessoas que estudaram com metrônomo, pessoas que têm uma boa intimidade assim, com metrônomo, que estudaram bastante. E, consequentemente, são pessoas que gravam pra caramba, pessoas que já gravam bastante disco e tal. Músicos profissionais que fazem esse tipo de coisa com excelência. Então, a primeira coisa que a gente precisa saber em relação ao time é que tocar adiantado não é uma coisa tão bonita assim para a nossa estética do nosso instrumento, para a nossa tocada. A segunda forma da gente tocar é de forma precisa. Vou dar um exemplo aqui com uma backing track. Tá em sol menor. Daí se eu for tocar de forma precisa, seria isso aqui, ó. Essa seria uma forma da gente tocar tight, da gente tocar de forma precisa no tempo. E a outra forma que eu acho muito interessante da gente estar praticando é quando a gente toca atrasado, quando a gente toca um pouquinho deslocado para o tempo. E a sensação diferente do cara que toca adiantado, que soa afobado, que soa ansioso, que soa meio agulhado, meio correndo assim, quem toca um pouquinho atrasado soa muito relaxado, é completamente o contrário. O cara soa assim, tipo, mano, tá tudo certo aqui, sabe? Eu tô de boa. O cara, tipo, meio que surfando, assim, sobre a música. É como se ele tivesse um domínio, é como se ele tivesse uma autoconfiança também. E tipo assim, mano, eu não preciso tocar ali, não preciso ficar cravado, robótico ali.
eu tô aqui curtindo, sacou? Dá essa sensação pra gente. Isso é uma coisa interessante que eu sempre falo pra galera, que tocar bonito não tá só relacionado a ter uma grande ideia, mas tá relacionado também a ter uma grande ideia e com uma combinação de pegar essa ideia e saber lapidar isso e dar pra pessoa. Por isso é muito importante que a gente entenda a estética da parada. Não só como um guitarrista que tá fazendo, mas como um guitarrista que tá ouvindo o que tá sendo tocado. É, isso é muito interessante. É igual o ouro, por exemplo, o diamante. Se você chega numa caverna, numa mina de diamantes, numa mina de ouros e tal, você vai procurar diamante, você vai procurar... É, na parede e tal, eu não sei exatamente como é, mas já vi em filme, né? O cara pega assim no chão, pega na parede, dentro da gruta, assim. E aí, se você olhar um diamante como ele é matéria-prima, você poderia muito bem descartá-lo, jogar fora, porque ele não é tão bonito quanto a gente vê na relojoaria. E é por isso que ele é tão caro na relojoaria, né? Porque ele brilha muito. Então, na verdade, o valor do diamante não tá só no diamante em si, mas ele foi preparado para você poder consumir. E a música tem um pouco disso também. A gente precisa preparar a nossa ideia, preparar o que nasce aqui, o que nasce aqui. E na hora de trazer para o instrumento, a técnica, ela tem que servir para lapidar essa nossa ideia e fazer com que essa entrega seja mais transparente possível, mais adequada possível, combinando com aquilo que a gente quer passar para as pessoas. Eu acredito muito que quando a gente acerta isso, a gente atinge um bom resultado de sonoridade, porque a gente tem uma boa ideia, teve uma boa ideia antes, e conseguiu passar isso para a pessoa. Então, vocês podem perceber que nessa explicação, voltando agora para o time, eu falei sobre a sensação que a gente causa na pessoa quando a gente toca ou adiantado, ou preciso, ou atrasado, né? Porque, de fato, é muito importante se preocupar com isso. E não é por acaso que a maioria dos guitarristas que eu curto, os caras que são minhas referências, eles tocam meio atrasado, eles tocam meio para trás, assim. E sempre foi uma coisa que me chamou a atenção a partir do momento que eu comecei a estudar mais com metrônomo e tal, eu começava a tocar, tirar os solos dos caras e vi que os caras tocavam meio atrasado. Eu falei, pô, preciso desenvolver isso. E foi, assim, continua sendo um exercício difícil, uma tarefa difícil de fazer. De você se programar, tocar um pouquinho atrasado, aos poucos isso vai entrando no sangue, sabe? Você vai acabando fazendo isso naturalmente. Mas é uma tarefa legal de fazer. Agora eu vou exemplificar isso, de tocar, mostrar pra vocês como seria isso de tocar preciso e a diferença tocando atrasado, tocando laid back. Ó, vou fazer uma frase aqui no tempo. Thank you.
Perceber a diferença e vocês conseguiram perceber como é exatamente essa mesma sensação que a gente acaba passando para a pessoa quando eu toco preciso, quando eu toco no tempo, eu sou assim, ah, tá ok, tá tudo certo, o cara tá tirando onda ali, tá tocando certinho. Mas quando a gente toca atrasado, a gente dá essa sensação de que, pô, o cara tá amarradão, o cara tá curtindo o que tá fazendo, sabe? Tipo, o cara tá tocando de forma despretensiosa. E é exatamente isso. E assim, programar isso é muito interessante, porque às vezes a gente consegue fazer isso quando a gente pega a guitarra e fica tocando assim de onda, sabe? Mas aí sabe o que acontece quando a gente, pô, vai, liga o rec pra gravar ou sobe no palco pra fazer um show? A gente tem aquela pressão de tipo assim, ah, eu tenho que acertar, eu tenho que fazer direitinho. Às vezes isso atrapalha a gente, essa pressão que a gente coloca em nós mesmos, sabe? Então, às vezes por conta disso a gente fica tenso e não consegue relaxar. E olha como é interessante como a música está conectada aos nossos sentimentos, às nossas sensações, né? Então a gente se programar para tocar relaxado, para tocar para trás do tempo, mesmo quando a gente estiver tenso, a gente com certeza vai obter melhores resultados, já que a gente vai estar sob pressão e normalmente a gente não conseguiria fazer isso assim relaxado. Então a gente força, estuda isso para que a gente consiga desenvolver e dominar isso. E vocês lembram que eu falei, né, da importância da gente dominar, ou seja, da importância da gente se desafiar com o que a gente se propõe a fazer, com o que a gente se propõe a estudar. Então, ó, se você entendeu toda essa explicação que eu dei a você com relação a time, digita aí, ó, time, T-I-M-E, digita aí, time, só para eu saber se a explicação foi clara, se você entendeu. Beleza? Se você tiver qualquer dúvida, quiser fazer qualquer pergunta, eu posso voltar aqui no que eu acabei de falar. Enquanto isso, eu vou seguindo, vou deixar vocês colocando aí, ó, time, beleza? Pô, não tô conseguindo ler o que eu escrevi. Ah, tá. Aí é brabo, né? Aí não tem como resolver. Show, galera. Pô, o pessoal entendeu, então. Ó, tem uma coisa muito interessante que tá muito ligado a... Tá muito ligado à timbragem do nosso som. Eu não sei quem falou. Eu não sei quem falou aqui, mas que tava curtindo o timbre, né? E é muito interessante porque, tipo assim, eu tô com o timbre ligado, tô com o meu drive principal e um boost ligado só para dar uma quinturinha a mais. Só que eu tô mudando um pouquinho o timbre, fazendo duas coisas muito interessantes. Valeu, Thiagão. Eu tô conseguindo mudar meu timbre, vocês podem notar que às vezes eu modifico um pouquinho a estrutura do meu timbre, a estética do meu timbre, sem mexer em nada, mas tem duas coisas muito importantes, dois pilares muito importantes que eu quero conversar com vocês para essa alteração que eu fiz aqui na live. E se vocês notaram, se vocês perceberam, vocês vão concordar comigo. A primeira coisa é uma coisa muito interessante que eu até fiz um vídeo falando sobre isso esses dias, que é sobre a dinâmica. Quando a gente toca forte, dependendo do equipamento que a gente esteja usando, de como a gente timbra, eu gosto de timbrar sempre favorecendo a minha pegada. Ou seja, eu gosto de tocar forte e tirar um pouco mais de som de drive da guitarra e tal. E quando eu toco fraco, o drive ele fica um pouco mais acolhido, ele fica um pouco mais contido. Geralmente ele fica um pouco menos brilhoso, ele dá uma veladinha. Tipo, olha só a diferença, ó. Tô no captador do braço. Tá tudo aberto, o volume e os dois tons estão abertos. Eu não vou mexer em nada, nem mudar a pedal aqui. Mas se eu tocar fraquinho, olha só. Forte, ó.
Volume, tone, tudo igual. Então, vocês perceberam como o som ele muda? Então essa é a primeira coisa, e você pode exercitar isso tocando fraco, tocando forte e percebendo as nuances do som. Agora, uma outra coisa que é muito interessante para mudar a nossa timbragem também, e a gente vai adaptando isso conforme a gente vai sentindo o som caminhando, e a gente vai tendo aquelas sensações e vai modificando na hora, é aonde a gente paleta. Em qual região da corda a gente paleta? Isso é muito interessante. Você já teve alguma experiência como essa? Por exemplo, ó, se eu tocar aqui no meio da guitarra, tipo, em cima desse captador do meio aqui, por exemplo, eu vou ter um som, ó. Se eu tocar mais pra cá, ele fica um pouco mais velado, ó. Pertinho da ponte, olha como é que muda o som. Você viu como é que muda o timbre? E eu não mexi em nada. Isso é muito interessante porque ele não modifica só o timbre, mas como a gente é tendencioso, a gente tem o costume de ser influenciado, isso é super normal, com tudo na vida a gente acaba sendo influenciado pelas situações. Eu, por exemplo, sou um cara que sou muito influenciado pelo timbre. Por exemplo, se eu estou tocando num timbre muito bom, eu me sinto tocando bem, colocando frases mais autênticas. Mas se eu estou tocando num timbre muito ruim, eu me sinto tocando, assim, de forma péssima. Isso é muito ruim pra gente, né? Então, assim, quando eu toco mais pra cá e o som fica velado, eu tendo a ter uma outra postura sobre melodias, sobre improvisação. Eu tendo a tocar um pouco mais forte, um pouco mais rápido, porque automaticamente me dá essa vontade de tocar coisas um pouco mais técnicas, sei lá. Quando a gente começa a praticar isso e trazer isso pro nosso som, isso é muito bacana. Porque você percebe que não só, tipo assim, você vai estar sendo influenciado porque você pisou, ligou ou desligou algum pedal, mas às vezes aonde você toca, a região da guitarra que você toca, isso gera resultados diferentes, não só pela timbragem, mas também porque isso te influencia a tocar diferente. Então você vai ter o resultado do equipamento, né, o resultado de som do equipamento que ele vai te dar tocando exatamente a mesma coisa, e o resultado físico, o resultado humano, que é tipo assim, você vai tocar em um lugar diferente, você automaticamente vai virar uma chave, tipo assim, vou querer tocar mais pra lá ou mais pra cá. Isso vai te dar o resultado humano de você sentir a vontade de tocar diferente, isso é muito interessante. O Vitor perguntou, qual drive você tá usando? É o OCD ou o drive da HX? É o drive da HX, é o Prince of Tone. Eu tô amarradão nesse drive, tô curtindo pra caraca. E aí, dentro desse assunto ainda do lugar onde a gente paleta, eu dei vários exemplos aqui, né? Só que olha só, eu tô esse tempo todo tocando só aqui, ó. Só no captador do braço. Imagina se eu vier pra cá, posição 2, posição 3, posição 4, posição 5. Uma extrato, por exemplo, qualquer extrato tem 5 posições. Então, na verdade, são 5 possibilidades de sons. Na verdade, mentira. Porque se você toca em 3 lugares diferentes da guitarra e você tem 3 sonoridades diferentes com a mesma setagem assim, de equipamento, de regulagem e tal, quer dizer que para cada um das chaves você vai ter 3 possibilidades de sons diferentes. Então 5 vezes 3 dá 15. Você tem que bater 15 opções, 15 possibilidades. É claro que ao mesmo tempo que aumenta as possibilidades, isso soa bom. É mais difícil quando você tem muitas possibilidades e tem que escolher uma por vez, né? Então, esse é um desafio.
Então, na verdade, descobrir isso não é uma solução. A solução é você descobrir isso e lapidar isso, né? Tipo assim, se você quisesse trabalhar vendendo diamante, achar diamantes na terra, no barro, não é suficiente. Você precisa aprender a lapidar, porque você não vai conseguir vender um diamante bruto pelo mesmo valor do diamante lapidado, sacou? Então, você precisa lapidar essas informações e trazer isso para o teu som, sacou? Para que você consiga se apropriar dessas informações e ter resultados interessantes e relevantes. Eu tinha uma outra coisa para falar. Ah, uma outra coisa para falar aqui é que eu tinha pensado no meio da explicação que eu pensei em outra coisa para falar, acabei esquecendo, mas vou falar outra que está escrita aqui. A mistura das técnicas é interessante. Por exemplo, eu comecei a ouvir uns caras assim uma época atrás que faziam muito uma coisa, né? Eu sempre fiz band, tipo... Mas aí, tipo, uma vez eu vi um cara tocando um band com slide, tipo... A dica que eu quero dar pra vocês em relação a isso, pra você, se tem alguém aqui que tipo assim, pô, o Matheus Assato faz isso direto, realmente. Ó, o André tá perguntando, o fight nos bands é muito maior na 011 ou tá de boa? Cara, né, não tô achando muito maior, eu tô usando uma corda Dunlop, que é uma corda que eu tô experimentando. Não sei se é por conta da corda, mas eu realmente tô achando de boa, tô curtindo muito. Esse fight tá um pouco maior, assim, do que na 010, mas eu tô curtindo muito esse fight. Então eu sinto que tô curtindo mesmo, sabe? Mais do que na 010. Então acho que eu vou ficar na 011 mesmo, sei lá. É experiência, né? Só o tempo vai dizer, porque guitarrista é assim, uma hora você pega um pedal, depois você troca, você bota um cordoamento, depois você troca, enfim, é uma loucura. Mas é essa mescla das técnicas é muito interessante, né? Por exemplo, a gente é habituado a aprender bend, é habituado a aprender double stop, slide, mas a gente pode sair misturando, e quando a gente mistura, a gente acaba tendo resultados diferentes. Isso é muito maneiro. Eu gosto muito do bend com slide, o Vitor falou. Então isso é muito interessante. E aí eu queria fazer uma pergunta, você por acaso acha que está tocando sempre as mesmas coisas? Você tem a sensação de que o teu som está sempre um pouco repetitivo, tipo, você não tá conseguindo sair da mesmice, você tá, tipo assim, fazendo as mesmas coisas. Se você tá se sentindo assim, você coloca aí, eu, digita assim, ó, eu, só pra eu saber. E aí, essa dica é muito interessante pra você que faz isso, porque se você toca sempre as mesmas técnicas, você provavelmente vai ter uma tendência só parecido. Mas se você começar a misturar, né, porque a gente sabe fazer slides, a gente sabe fazer bend, mas se a gente começar a misturar as técnicas, aí os resultados vêm de uma forma diferente, né? Tipo... Pô, por exemplo, você começar a fazer double stop com slide, por exemplo. A gente sabe fazer isso aqui, né? Só que aí a gente pode fazer isso aqui, ó. Ligado, por exemplo, ó. Sacou? Olha quanta sonoridade nova a gente começa a ter, né? Isso é muito interessante. E, gente, a respeito da palhetada também, que eu tinha falado, vocês entenderam sobre palhetada? Se ficou claro para vocês essa questão de tocar em lugares diferentes? Se você entendeu,
Se você entendeu, você coloca aí, ó, palheta, palheta, só para eu saber que você entendeu. Eu sei que é uma interação boba, eu sei que é, mas é importante para mim e para eu saber se vocês estão entendendo, porque o intuito disso aqui é simplesmente tentar ajudar, tentar trazer algum conteúdo para vocês, para vocês poderem ajudar. Então, se você aprendeu, eu quero saber. Se você não aprendeu, eu posso voltar aqui em alguma questão que ficou para trás. O pessoal curtiu aí, ó. Maravilha. Pô, fico feliz demais por isso. Bom, gente, separei esse conteúdo para vocês e agora queria abrir para perguntas. A gente tem mais ou menos quase 15 minutos, um pouquinho mais de 15 minutos. Então, se alguém tiver alguma pergunta a fazer, pode fazer que eu vou estar aqui para responder algumas dúvidas e tal. Abrir um pouco mais aqui o espaço, ficar um pouco mais interativo. Se alguém quiser participar da live para fazer alguma pergunta aqui ao vivo, quiser mostrar alguma coisa, alguma coisa de forma mais prática, pode fazer uma solicitação aqui que eu te coloco aqui na live para a gente trocar essa ideia ao vivo. Deixa eu ver. Vocês têm alguma pergunta? Deixa eu ver se na caixinha de perguntas tem alguma coisa. Ih, tem bastante coisa aqui. E aí? Deixa eu ver. O outro foi Valuation. Só Valuation. Eu sei quem é. Só me liga aí. Eu acho que essas perguntas aqui... E aí, Luca? São lá do story que eu coloquei. Ó, acabou de aparecer uma aqui, deixa eu ver. Ó, a forma que você segura a palheta influencia, mostra pra nós. Influencia sim. Por exemplo, eu gosto de tocar... Influencia primeiro numa questão muito interessante, que é a firmeza. Se você toca com a palheta muito... Deixa eu deixar no clean aqui. Se você toca com a palheta muito frouxa, tipo, muito frouxinha na mão... Você tende a errar um pouco mais, o som fica mais frouxo. Mas se você aperta mais a palheta, você vê que eu fazendo um pouco de movimento, eu consigo ter uma precisão legal, uma pegada interessante. Ó. E aí, aí tem outra questão, é tipo a posição que a palheta fica no teu dedo, né? Tem gente que gosta de tocar assim. Eu toquei bastante tempo assim, agora eu tô tocando assim, ó. Sabe? Isso vai mais do teu conforto. Tem gente que acha que toca, consegue acertar mais as notas tocando assim, segurando com essa dobra aqui do dedo. Ó, você vê que eu tô falhando. Eu gosto de tocar assim. Tem uma outra questão, a gente tem o costume de segurar a palheta assim, mas tem gente que toca assim, ó, com essa parte mais boleada. Dá um conforto legal também, eu já fiquei um tempo tocando assim, só que eu acho que assim tem um brilho mais legal pra mim, sei lá. Se você for tocar assim, ó, a galera do blues tem o costume de tocar assim, com a palheta, com essa parte mais boleada, que é legal também, mas aí é prática, né? Você vai se habituando a tocar assim. Deixa eu ver, tem mais outras perguntas assim, ó. Você tem alguma nota de repouso característica sua? Não, eu não tenho. Eu vou no feeling, sabe? Eu vou pensando ali e na hora vai. Eu vou vendo no que vai dando. Você costuma usar finger picking também? Finger picking seria a tocar com o dedo, né? Costumo sim. Thank you.
apareceu uma outra pergunta aqui. Deixa eu ver onde tá essa outra pergunta. Como você usa o drive e o compressor? Cara, no momento eu não tô usando... É a mesma pergunta que o Júlio fez aqui no chat. Eu não tô utilizando muito o compressor agora. Na verdade, ele tá até aqui no board, mas eu não tô usando. E vou explicar pra vocês o porquê ele não tá usando. Porque como eu uso extrato, né? Às vezes o extrato é difícil de timbrar por você não ter um corpo legal com som de extrato. Como é uma captação single coil, geralmente o som fica mais magrinho. Eu até curto isso, principalmente pra drive. Só que, às vezes, pro clean, né? Pra você ter aquele corpo interessante, você sente uma necessidade de ligar o compressor. Mas tem uma coisa que eu comecei a fazer a partir de um tempo pra cá, que me permitiu tirar o compressor do board para fazer a mesma coisa que eu fazia com ele, só que sem o compressor. Que é o seguinte, geralmente nos amplificadores tem uma chave de bright ou normal, que é uma chave que você deixa o som do amplificador mais brilhoso e o som um pouco mais velado. Esse brilhoso dá um conforto interessante para drive, porque o som fica mais macio, né? Fica aquela coisa mais brilhosa, aparece aquelas pontas, a guitarra fura mais a mix, que é interessante. Só que ao mesmo tempo o som fica mais magro, né? Ele fica sem punch. Quando você joga na chave normal, no modo normal do amplificador, você tem um som um pouco mais compacto, um pouco mais enxuto, sabe? Um pouco mais comprimido também, ele dá uma pancada maior. Eu tô me acostumando a usar assim e tô curtindo muito. É exatamente isso, ó. A guitarra tá clean, só tá com a simulação de amp e o reverb. Sem compressor. Mano, tem muita dificuldade em passar uma ideia do violão para guitarra. Se você pudesse comentar sobre um pouco sobre essa transição, passar uma ideia do violão para guitarra. Cara, essa pergunta tá meio vaga assim, porque assim, o violão, tudo que você faz no violão você pode fazer na guitarra. É claro que a guitarra tem a tensão das cordas mais macias, o que te permite fazer algumas coisas mais ágeis, bends, por exemplo, com mais facilidade do que no violão. Mas se você tem uma ideia ali no violão, cara, é só você tocar a mesma ideia na guitarra. Não, não vejo muita dificuldade em fazer isso. Não sei se eu entendi certo a pergunta também, né? O Nivisix, tá difícil saber que nome é esse, mas vamos lá. Nivisix perguntou quais são as minhas maiores referências brazucas. Leonardo Amoedo é um cara que me influencia bastante. Ricardo Marins, que é um professor meu. Aliás, em algumas dessas lives, eu tô há 2 dias atrás eu fiz uma live com o Lucas, né? E vou fazer outras lives com convidados também. O Ricardinho já foi convidado, ele topou fazer. O Ricardinho é um grande amigo, assim, já foi um professor meu durante muito tempo, então ele é uma referência pra mim também. Tem alguns amigos, assim, como referência, tipo o Leandrinho Mello é uma referência, o Coimbra, o Felipe Coimbra, Guga Samba, que são uma galera assim mais nova, assim, da minha geração, da minha idade, assim, que tá arrepiando, tocando pra caramba. E eu fico super feliz de ver eles tocando, e são caras que me inspiram bastante. Deixa eu lembrar de mais algumas pessoas. Ah, cara, referência fogo. Às vezes tem várias e esquece isso na hora, né? Deixa eu ver. Você tira muito drive? Não entendi a pergunta, Júlio. Mano, sobre aquele bend duplo em 2 cordas com 1 dedo só. Dá uma dica de como acertar ele. Seria isso aqui, ó, que você tá falando? É o seguinte, você segura uma nota na corda de baixo, geralmente isso funciona melhor assim, quando você tem uma nota que fica estática na corda de baixo. Curto muito Steve Ray Vaughan, demais, demais, demais. E a nota que esteja no dedo na corda de cima é que você faz o bend, então...
tem muito mistério. Você pressiona uma corda de baixo e toca de cima. É... sentimento que parece ter mais uma fluência no violão que na guitarra. Queria saber como você faz pensando na composição. Entendi, agora ficou um pouco mais claro. Bom, pra mim é uma questão clara, que acontece comigo também. Por exemplo, se eu fizer essas coisas que eu faço na guitarra e pegar um violão, vai soar um pouco diferente. Porque o violão, por mais que seja, tenha a mesma estrutura, né? Ou seja, como eu disse, respondendo a sua pergunta anteriormente, tem a mesma estrutura de uma guitarra, o violão, você é um instrumento diferente, que tem um som diferente. Então, para você conseguir se dar bem no instrumento, na minha opinião, é você saber entender ele, não só como tocar, mas também de sentir o som, né? Por exemplo, o violão é um instrumento que você não precisa timbrar muito. É um instrumento acústico e você só toca ele. Guitarra, você precisa timbrar o equalizador do amp, precisa saber escolher um amplificador, precisa escolher um drive. Às vezes, o que não está te permitindo ter um encontro assim, interessante com a guitarra, talvez seja isso, esse conforto da sonoridade. Porque o instrumento acústico, ele já tem um som definido. Você compra ele e é aquele som ali para a vida toda. A guitarra não, se eu ligar um distortion feio, ridículo aqui, vou ficar sem vontade de tocar. Mas se eu colocar um distortion bonito, eu vou tocar uma opção de coisa interessante assim para mim, que o som vai me influenciar. Como eu disse anteriormente, falando sobre a palhetada, né? O som ele vai influenciando, isso é muito interessante. Da gente sacar isso, de entender que a conexão com o instrumento também está muito relacionado ao que a gente ouve dele, né? Se você pegar uma bateria para tocar e a bateria tem um som horrível, você vai tocar mal. Mas se tiver um som muito bonito, você vai tocar coisas legais de fazer, você vai curtir mais o que você está fazendo, né? Então, eu acho que tem muito a ver com a tua experiência particular com o instrumento, sabe? Tipo assim, eu preciso estar curtindo isso aqui para eu conseguir desenvolver, sabe? Isso eu acho que é uma coisa que às vezes a gente deixa como secundária, né? Tipo, preciso timbrar o instrumento é lá para frente. Mas acho que não, acho que timbrar o instrumento é uma coisa tão importante assim, que envolve tantas coisas, né? Inclusive coisas musicais, sabe? De identidade, personalidade. Então acho que é muito importante. Talvez seja isso. São características diferentes. Suas maiores inspirações que você tem ouvido recentemente. Um cara que eu tenho ouvido bastante é o Henrik Frischleider. Henrik Frischleider. Deixa eu ver se eu consigo digitar o nome dele aqui, ó. Henrik Frischleider. É esse cara. Entendeu? Ó, gente, a gente tá chegando ao fim da live. Eu vou responder mais, sei lá, as últimas perguntas aqui pra gente encerrar. Daqui a pouco o Instagram já vai me cortar aqui. Pergunta do Marcos Vinícius. Como chegou sua oportunidade para tocar com um artista? Então, a oportunidade chegou pelo network, né? Tendo amigos músicos, amigos que eu já conhecia, assim, e tal. E fui indicado. Fui indicado por músicos. Quem coloca música em trabalho, quase assim, 98% dos casos, 99%, quem indica músico para trabalho é músico. Então, network é muito importante. Você conhecer pessoas do ramo, músicos profissionais, que te conheçam, que vejam que você é capaz, até o momento que ele tiver a oportunidade, ele vai poder te indicar. E aí, dentro desse assunto de oportunidade, de network, de carreira, saiba que tocar muito não é suficiente. Você precisa tocar muito, você precisa se dedicar, você precisa ter profissionalismo, pontualidade, responsabilidade, ética de trabalho com os profissionais, com os amigos, saber se relacionar bem. Saber se relacionar bem é uma coisa interessante. Por exemplo, antes da pandemia eu estava viajando bastante com uma cantora chamada Elaine Martins, que eu faço sub pro meu amigo Elon, que é o guitarrista de lá, e a gente estava viajando muito. E aí é interessante que a gente viaja às vezes para algum canto assim do Brasil, sei lá, às vezes 1h30, 2 horas de voo, e ainda depois pega, sei lá, 3, 4, 5 horas de van para ir, para chegar no hotel. Então olha quanto tempo a gente fica junto com os músicos, junto com os profissionais, e olha como é interessante esse lance do relacionamento, e olha como isso mostra que tocar não é tudo. Porque tocar muito não vai te fazer te dar bem dentro da van, por exemplo, que você vai estar com a guitarra na bag, na mala do carro, na mala da van, sacou? Então, aí você desenvolve relacionamento, você desenvolve essa coisa mais do pessoal. Então, isso é muito importante, conta muito também pro network, pros trabalhos, enfim. Vamos lá. As últimas perguntas aqui, galera, que eu vou estar respondendo. Mano, dá uma dica de como tirar um repertório bem tirado.
Bom, vou falar o que eu faço. Eu, antes de tudo, eu ouço bastante o repertório. Tento conhecer o repertório mais do que só tirar. Porque quando a gente chega num lugar para tocar, a gente não precisa só saber ter tocado uma vez, mas a gente precisa ter domínio sobre o repertório. Então, como é que eu faço isso? Não só tirando, mas principalmente tocando, ouvindo muito, né? Tanto que quando você vai tirar uma música desconhecida, você tem muita dificuldade para memorizar, para memorizar os riffs e tal. Mas quando você vai tirar uma música que você conhece, você vai concordar comigo. Quando você vai tirar uma música que você já ouviu bastante, que ela já tá na sua cabeça, você só tira. O teu trabalho de tirar é o único trabalho, porque o restante você já fez, você já memorizou. Você, antes de pensar em tirar, você já ouviu muita música, você já conhecia muita música. Então quando eu vou tirar um repertório para um show novo, eu ouço bastante, até memorizar, conhecer as partes das músicas, onde tem as coisas de os delays, os overdrives, onde entram as frases, os riffs e tal, os solos. Eu vou mapeando a música na minha cabeça e memorizando isso. Depois, quando eu vou tirar, é muito mais fácil. Então, o conselho para tirar um repertório de forma eficiente é isso. Memorizar, que na minha opinião é a melhor forma de fazer isso, é ouvindo bastante e depois tirar. Gente, é isso. Obrigado por vocês estarem aqui comigo até agora. Tá chegando ao fim, eu acho que só tem um minuto, alguma coisa assim. E essa live vai ficar salva no meu IGTV, no meu canal do YouTube também, tá? Lembrando que eu tô começando a dar umas dicas aqui, postar mais vídeos, não sei se todo mundo que tá na live aqui viu. Acabou de aparecer mensagem aqui pra mim de um minuto restante. Então, eu tenho colocado mais vídeos pra incentivar mais a galera a estudar, principalmente nessa quarentena. Incentivar a galera a estar junto estudando e, como eu tenho alguma coisa para dizer, eu quero compartilhar isso. Então, ó, participe do meu grupo do Telegram, onde eu sempre coloco os links lá, onde eu sempre coloco dicas todos os dias. Então, vá lá na minha bio, tem um link lá para você cair direto no meu grupo do Telegram. Se inscreve no meu canal do YouTube, porque eu estou sempre colocando vídeo lá. Amanhã já tem vídeo novo, amanhã já vou colocar vídeo novo aqui no meu Instagram também. Fica acompanhando sempre os meus stories, porque eu estou sempre colocando coisa nova, enfim. Esteja sempre por perto que você vai, com certeza, adquirir muita coisa boa aí, de tudo de graça, beleza? Tamo junto, galera. Um abraço a todo mundo. Boa noite a todos aí. Bom descanso. Bora estudar. Bora evoluir muito. Valeu!